estamos aqui para mais um vídeo no canal Pesca Selvagem. Galera, vem para esse lugarzinho aqui, ó. Olha só, essa represinha aqui. Vê se a gente pega umas cará, pega piaba, porque o meu lago tá precisando. Tem alguns predadores lá e come essas piabinhas assim. E eu não queria privar eles de comer esse tipo de peixe, não quero que eles comam sua ração. E vou soltar esses peixinhos lá, carazinha, piaba, tetra, camarãozinho. E vamos lá, aqui nesse lugar tem demais, gente, tubira, tem demais. E vamos lá, vamos ver, fazer umas capturas legais aí, vamos levar pro lago, para poder os peixes se alimentar desses peixinhos, beleza, gente? Vamos lá, Gustavo? Partiu, negão! É isso aí, galera. Ó, já aproveita, se inscreve no canal, deixa seu like e vamos lá pro nosso pesca de peneirão. Olha só, o peneirão tá aqui. Bora. E vamos pegar o baldinho. Bora logo! Aí, ó. Esse cara. Vamos lá, galera. Vai pegar, hein? Vai pegar. Aqui pega. Vai. Balança os matos, não tem? Deixa eu ver algum peixinho legal. Hoje é o dia do camarão. Quando eu preciso de camarão, não tem. Não tem. Hoje pegou camarão com força, hein? Olha! Que linda, velho! Que linda, linda, linda. Não falei que podia ter novidade boa aí? Rapaz, segura a peneira. Que linda, cara. Cara, camaleão. Fica perfeito no lago. Aí, tem um vermelhinho ali também. Rapaz, cadê? De primeira. Olha lá, veio um vermelhinho também, Laura. Uhum. Olha só, galera. Que linda, caraca, camaleão. Primeira, garoto. Pegamos três. Cadê? Aqui, no pequenininho. Tem umas maiorzinhas. Assim, rapaz. Ó, tem mais aqui, ó. Libera aí. Vamos pegar mais, hein? Caraca. Você viu que linda? Só que pega a pia. Cadê? Levanta. Assim, ó. Caraca, essas piabas aqui, ó. Os peixes gostam pra caramba, galera. Pegamos um monte, ó. Uhum. Nossa, vai ficar perfeito no lago. Olha, gente. Essas piabas bonitas demais. Tem umas vermelhinhas aqui também, umas tetrazinhas. Estouramos. Uhum. Lugar bom aqui. Olha só o tamanhozinho dessa caraca, camaleão. Soltar ela aqui. Piaba. Os predadores lá que vai gostar. Predador. Caramba, que escaracamaleão bonita que nós pegamos. Na primeira. Olha, o peixe tá tudo aí dentro. Caracamaleão. Rapaz, é bonito demais essas cará. Muito linda. Ah não, camaleão também. Pega as piabas aí. Aqui, vai. Oh! Veio uma bonita agora, hein? Olha só, viu um monte de piaba. Caraca, viu um monte de piaba. Segura aí, segura aí. Deixa eu lá pegar o baldinho. Uai. Aí, galera. Tá tudo aqui. As carazinhas. Tá vendo? As piabinhas tudo aqui por cima. Vou soltar lá no lago. Tudo pra soltar no lago, beleza? E agora eu e Gustavo soltar tudo no lago lá para poder servir de alimento para os peixes que eles gostam. Sempre eu coloco esses peixinhos lá para poder se alimentar. E agora eu e Gustavo vamos
Gostoso. E agora eu e o Gustavo vamos lá pro valão, cara. Tem camarão demais, galera. Muito camarão. Muito. Vamos ver se a gente pega uns camarão também pra poder soltar no lago, beleza? Vamos lá, Gustavo. Partiu. Bora. Ah, não. A moto tá aqui. Ai. Caramba. Tá descendo água, hein? Hoje nós pega meio mundo de peixe e camarão. A poxa, passando muito. Uhum. Doido. Oi? Você é doido? Oi? Meu pé passando meio mundo de camarão aqui, cara. Você é doido? Que peneirada. Nesses matos aqui. Olha só, galera. O que que é camarão? Olha só. Nós estamos pegando 5 quilos de camarão aqui agora. Olha só, não tem cabimento não. Olha só. Nossa senhora. Muito camarão. Caraca. É muito camarão. Ah, não. Tem... Nossa. Mais de 5 quilos aqui tem. Rapaz, tem uns... Olha. 6 quilos, 6.500. Muito. Demais. Então, galera, chegamos aqui no lago, gente. Olha só. O laguinho tá muito lindo, gente. Por que que eu trago esses peixinhos pra cá, galera? Pra poder, de manhã cedo, eu gosto de pegar aqui, ó. Eu sento nesse baldinho aqui, ó. Eu sento nesse baldinho aqui e coloco a ração pra eles e coloco a comidinha deles aí. Rapaz, junto um cardume, galera, de peixe e fica comendo. Rapaz, eu acho muito lindo. Eu trago minha filha pra poder ver. Alguns colegas meus, rapaz, é muito bonito, gente. Cheio de peixinho. E ele sempre some porque tem um bagre lá, eu tenho um jacundá, eu tenho uma trairinha aí. Tem alguns peixes predadores, não tem? Que eles acabam comendo os peixinhos. Aí eu sempre reponho, eu sempre boto mais. É, não posso privar ele também dos alimentos deles que eles gostam, né? E essas piabinhas aqui, essas carazinhas pequenininhas... Eles gostam pra caramba. Eu sempre trago e eu gosto de apreciar também eles comendo. Sempre some uma, duas, todo dia. Ó, o que esse cara tá fazendo? Aí, galera, tô fazendo aclimatação. Tá quase... Isso, tá quente ainda. Tá quente ainda. Só esperar alguns minutinhos aí. Galera, aqui na descrição do vídeo tem um site que vai ajudar vocês a fazer uma excelente pescaria pra poder ver o comportamento de peixe... Para poder ver os lugares bons, onde você deve ir, como você deve fazer as pescarias. Na descrição do vídeo aqui tem um link que vai ajudar vocês pra caramba. Gente, vai lá, clica e confira para você ver e entender melhor o comportamento de peixe, como que funciona esse link, beleza, gente? Vai lá e para ter bastante sucesso na pescaria. Clica lá agora e acessa o site e veja como que funciona, beleza, gente? Galera. E eu acho que já deu tempo já. Olha só. Tá bom. Segura o balde aqui, Gustavo. Pra me mostrar aqui. As nossas capturas. Ei, caramba. Show de bola. Vai ficar... Olha só, eu acho bonito demais. Olha, gente. As carazinhas. Tem piaba. Olha só. Ixi, tem uma traíra aqui dentro. Tomar cuidado pra não me dar... me dar uma pregada. Deixa eu pegar ela logo. Calma, garota. Não me morde não, por favor. Me morde não. A traíra. Acho que ela não morde assim não. Só se botar o dedo na boca dela. Aí. Aí, galera. A traíra vai... Ah, ela tá com a barriga cheia. Estufando. Tem outra traíra aí dentro aí. Vai fazer parceria com ela agora. Olha só, cara camaleão. Fica lindo demais, galera. Fica lindo demais. Nossa, filhotinho. Quando eu jogo comida aqui de manhã cedo, cara. Enche. Mas fica bonito demais. Eles comendo. Fica lindo. Eu... curto pra caramba. Nossa, piabinha. Eu quero filmar pra eles de manhã cedo, na hora que eu estiver vindo de manhã cedo. Ah, tuvira. Tem a tuvira aqui dentro. Aí, a tuvirinha. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. E... Nossa, meu... Rapaz, eu sou apaixonado pelo meu lago. Na hora que eu jogo comida, os peixes... Pelo amor de Deus, é lindo, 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 lindo demais, cara. É muito bonito, gente. Galera, espero que tenham gostado.
Não saiu bruto, nem peixe grande aí no pesca de peneira. Saiu uns pequenininhos, mas é, rapaz, filé demais aí pro meu lago, pra poder os predadores aí se alimentar das piabinhas. Mas é isso aí, espero que tenha gostado. Até o próximo vídeo. Fui, fique com Deus.